O presidente da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, o deputado Tadeu Martins Leite, reuniu-se com o presidente do Congresso Nacional, o senador Rodrigo Pacheco, e lideranças dos partidos no Legislativo para debater a proposta de renegociação da dívida de Minas com a União. De acordo com o portal da AMIRT, Associação Mineira de Rádio e Televisão, a dívida mineira ultrapassa a casa dos 160 bilhões de reais. Pacheco defende a revisão do indexador dos juros a fim de diminuir o percentual aplicado. Também a transferência de ativos do Estado para a União para amortizar o débito. Descontos nos juros dos entes devedores que comprovarem investimentos em educação, segurança e infraestrutura. Criação de um fundo comum ao qual todos os estados terão acesso, mesmo aqueles sem problemas fiscais. Então são dois eixos importantes, tanto a possibilidade da forma de pagamento com ativos, quanto de uma revisão qualitativa e quantitativa da incidência de juros, que me parece ser um programa muito sustentado e muito bem acabado para a solução definitiva do problema da dívida. E aí, evidentemente, cabe a cada estado ter capacidade de gestão, capacidade de se organizar, capacidade de pagar, porque os meios para isso serão dados através de um programa dessa natureza. Esse projeto, em linhas gerais, foi muito bem recebido pelo governo do Estado. Estiveram representantes comigo ontem no Senado Federal a discutir esse tema junto com o secretário do Tesouro Nacional. Não me parece, todos os personagens sentados à mesa, governo dos estados, Tesouro Nacional, Ministério da Fazenda, Casa Civil, Assembleia Legislativa, Câmara dos Deputados, Senado Federal, todos no mesmo propósito e até aqui todos compreendendo que é um programa muito bem sustentado para dar solução a esse problema da dívida. Bem, para o presidente da Assembleia Legislativa de Minas, essa construção conjunta visa uma solução definitiva, não apenas para um governo, mas para Minas Gerais, para o futuro do Estado. Tadeu Martins Leite afirmou que todos os parlamentares da Casa estão empenhados nessa meta, que busca evitar impactos negativos sobre os servidores e sobre os serviços públicos. Cabe à Assembleia agora aguardar o que vai acontecer em Brasília, né? Quais serão os critérios dessa proposta, que eu não tenho dúvida, na minha avaliação, pelo que o presidente já passou aqui para todos nós, é muito melhor do que a proposta do regime de recuperação fiscal que está aqui na Assembleia. E é importante dizer que, na minha avaliação, a proposta do regime de recuperação fiscal que está tramitando hoje, ela é uma solução, talvez, para um governo. E o que nós estamos procurando aqui agora não é só apenas a solução para um governo, e é necessário que se ajude também, mas especialmente uma solução para o Estado de Minas Gerais, quando você tenta, amortizando os valores dessa dívida, resolver esse problema de uma dívida futura. É inadmissível nós pagarmos muito recurso através do regime de recuperação, sacrificar servidores e empresas, e daqui a 10 anos temos uma dívida de 210 bilhões de reais. Rodrigo Pacheco disse que a expectativa é de que o governo federal concorde com a proposta que, segundo ele, é um programa muito sustentável e muito bem acabado para a solução definitiva do problema. O que eu pretendo é que a gente possa ter aqui a essência do Executivo, apresentar o projeto, votar no Senado Federal com a urgência necessária, em razão da importância desse tema, não só para Minas Gerais, mas para outros estados federados, e isso constituir um fato que possa fazer levar ao Supremo Tribunal Federal uma iniciativa de todas as partes, tanto o governo do Estado quanto a União, através da advocacia da União, de mais um prazo para poder nós concretizarmos esse programa de pagamento em substituição ao regime de recuperação fiscal. E acho que o Supremo Tribunal Federal, que teve até aqui muita sensibilidade com esse tema e compreendendo nossas razões, as razões da União, as razões do Estado, possa ter essa sensibilidade também, que nós estamos avançando e prestes a concretizar um programa de pagamento. Então, eu acredito na solução, vou trabalhar para que a solução aconteça até o fim do prazo, mas não acontecendo, obviamente, teremos a responsabilidade de levar ao Supremo um pedido de dilação de prazo para que isso seja concretizado.